Foi chefe com ordem. Oi, Fred. Oi, Fred. Finish, Adnan. Finish. Ciao, true. On the beat. We need the bonus mission as read. Enemy soldier incoming. This Anya. A me the brava no. Ma ta pistola si aim. Son preso di un banana con sono pistola. Ai, aqui, oi, tá dale, venha bem alto aqui. Preto algum. Com movimento em braço, sim. Não vou ping. Não. A bugalha será? Ai, já se deu. É da vida, meu Deus. Vai se ver. Não vai aqui, já vai ser MG como o outro. Vem aqui, velho. Só um pouco. É, ali, certo. Oh, te. Got you that time. Gialla, gialla shoci. Don't worry, you'll make it. Gas. Nol te can drop in drop shot. Nun iar sa prind mesh. Avem bine. Deci când te drop. Ah, and in pain out. Pietri.